Faltando uma semana pro casamento, domingo que vem. Tá aí, ó, Rodrigo Valtar, limpando tudo que eu não alcanço. E a gente não conseguiu arrumar mais nada. Pois é, arrumando aí os presentes que a gente já ganhou, ó. Olha as tralhas, gente. Trazendo minha mudança, uma parte da minha mudança, uma parte de presente. Fazendo um monte de tralha, ela. O fogão já tá ali, ó, a geladeira. A gente tinha muitos planos de deixar isso aqui bonito, mas não deu tempo. A gente ainda vai ver se consegue deixar. Então, aos poucos a gente vai conseguindo. A sala, o sofá ainda não chegou. Eles tentaram entregar, mas a gente não... Já era pra estar aqui, né? É, não conseguimos resolver. Esse hack aqui vocês conhecem, que a gente não teve nem ideia pra decorar isso aqui ainda. Eu acho que só depois que a gente estiver morando aqui, que a gente vai conseguir ter uma ideia de como deixar. Os lustres cavernosos ainda estão aqui. Ainda não trocamos. Botamos aqui a cortina. Gente, que ventinho gostoso. Que dia bonito. Tá, realmente tá muito bom. As plantinhas já, ó, no seu devido lugar. Essa aqui é minha mãe que tá fazendo. As plantinhas. E a melhor coisa daqui que tem é esse... Pelo menos final de semana aqui, assim, tem silêncio. Dia de semana é mais... Um pouco mais movimentado. E o sofá, na verdade, eles tentaram entregar, né? Tentaram, né? É. Aqui o banheiro já tá... Tá tudo arrumadinho. Já tá arrumadinho. Esse aqui é o meu banheiro. Meu banheiro. Tá tudo certinho já. Uma vez perguntaram pro Johnny Cash qual era o segredo de ficar 50 anos casado. Ele falou, mantenha os banheiros separados. Esse aqui é o banheiro dela, da suíte. Ainda tem que lavar isso aqui, né? Mas tá tudo arrumadinho já, ó. Tudo bonitinho. Falta só uma semana. Esse aqui é o quarto do bolho. O quarto do bolho, que a gente ainda vai decorar antes de vir o nosso bolho. E o estúdio. Aqui é o estúdio. Tá meio zoneado aqui, porque eu tenho... Tá dormindo ali, ó. Igual um desamparado. É, de vez em quando eu durmo ali igual um desamparado. Eu ainda vou fazer pra vocês um review aqui de como tá o estúdio, mas de manhã aqui a melhor coisa que tem é aproveitar a vista. E tem alguma coisa pegando fogo lá embaixo, olha lá. Não tem. Tem alguma coisa pegando fogo. Outro dia eu filmei bem uma procissão da igreja pra você, mas esqueci de mandar, porque logo depois teve um assalto e eu mandei o assalto. Teve um assalto aqui na frente outro dia. Tava bem live, né? Então esse aqui é o lugar que eu tenho trabalhado. Um monte de fio lá embaixo. Para de me entregar o negócio de fio, ele já chegou aí. Quero ver se ela vai me chegou. Ajudar. Quero ver ele arrumar. Vocês acham que esse negocinho pequenininho vai dar aquela fiarada toda? Vou dar um jeito. Então são dois negócios. Então pessoal, é isso aí. A gente ganhou um robô da minha tia de limpar, porque tá muito difícil manter esse chão limpo. Até porque a gente não tá... aqui direto, né? Eu venho pra cá, entro ali no quarto e fico lá o dia inteiro. E aqui tá... Eu acho que isso a gente não combinou muito não, mas a gente não teve nem tempo de ver nada. A gente queria ver com o dono do apartamento pra poder trocar esse piso, mas também não é nosso. Ficar mudando um monte de coisa. Aqui é outra parte das muambas dela. Gente, é muita tralha. É, e aqui é o cativeiro dela, que ainda não... Por que tem dois negócios desse verde gigante? É o balde de pipoca, é isso? Coisa da minha mãe. Ah, não sei o que tu vai botar aí dentro, só pipoca mesmo. É pra te dar banho. É pra quê? Pra te dar banho, limpar suas caracas. Caraca, aí ó, aquela casa ali da frente tem uma piscina, que faz a gente ficar babando aqui. Ah, dá pra ver um pedacinho ali, ó. E aqui tem esse shoppingzinho maravilhoso, cara, maravilhoso. A gente foi ali comer, o dia a comida dela deu R$58. Ai, que mentira! De tanta coisa que ela botou, misturou camarão com sushi, misturou, botou feijão com sushi. Porra, os caras ficaram assustados com a comida dela. Então, pessoal, é isso aí, a nossa casa vai ser uma casa bem... Falta tapar aquele buraco de rato lá, ó, que tu vai ficar me observando por lá. E, ó, a televisão ficou muito boa aqui. E essa daqui é a televisão que eu usava, no quarto lá, que é LED. Aqui tá faltando só o Xbox de LED. Xbox? É, pra você usar enquanto você estiver... Tá ali, eu quase não uso, pode botar aqui. Quando você estiver trabalhando, eu fico julgando. É, estudando, trabalhando também, pra gente ganhar dinheiro e conseguir pagar isso aqui. Eu trabalho muito. Deu pouco, mas trabalho salvando os outros. Na hora de me salvar, tu não quer, né? Ali, aquele aviãozinho dali, da onde é aquele aviãozinho? Cara, esse
Esse avião é de Itacuruçá. É, você lembra? Tem até um vídeo meu brincando com esse avião aqui. Igual o Kiko. Ah, e aquela outra televisão ali, tu não sabe da ideia da minha mãe já. Ah. Ela quer voltar com essa televisão pra casa pra botar lá no meu quarto. E o nosso quarto aqui? Eu acho que essa televisão vai ficar muito grande lá. Ah, mas é que tem. A gente poderia comprar outra. Aliás, você... Porra, casamento não faliu. Casamento faliu nós dois, galera. Ajuda aí, porque a gente tá falido. Faz aquele pix maravilhoso. Dá um presentinho aí. O que você queria ganhar de presente de casamento? No momento, eu tô precisando de panela. Tô precisando de talher. E tu vai cozinhar? Você vai cozinhar pra mim. Quando a gente namorava, a melhor coisa que tinha... Vocês lembram que ele prometeu vários vídeos cozinhando. Eu prometi, mas a cozinha não tá feia, vai espantar nada de inscrito. Quando a gente namorava, a gente cozinhava junto. Ela me enganou que cozinhava, que gostava de limpar as coisas. Ela mentiu até na idade pra mim, pra vocês terem uma ideia. Aí agora, vê se cozinha, é ruim, hein? Vai ali e vai comprar a comida de 58, cheio de queijo coalho com sushi. Caraca, grande? Tá, 6 litros. Gostou do panelão? Quem deu a panela? Meu primo. Ó, a geladeira que eu... Eu sei quem deu. Sabe quem deu tudo? Ela pega todos os presentes. Guardo todos e lembranças, os bilhetinhos. Ali, ó. Aqui. É só uma vez que esqueceu que eu gosto de cartão, eu gosto de bilhete. Eu nunca mais me deu. No início do namoro, eu até trouxe todos os cartões que você me deu, tá? Tá no meio das minhas tralhas. É? Tá? De cada um, tá? Assim, os 3 primeiros anos, depois ele esqueceu. Mentira. Quer saber mais de me dar cartão? É porque nos 3 primeiros anos eu comprei todos da loja que eu tinha. Ué, tem outras lojas. Não tem, eu continuo te dando. Nós temos panela de pipoca e panela de pressão. E panela de pressão. Tanto que a gente vai ou vai comer batata, purê de batata, feijão ou pipoca. Porque o resto da panela a gente não tem. Ó, a gente viu que amassaram a nossa geladeira na subida de casa, cara. Olha lá. Pô, fiquei chateado com aquilo ali. A geladeira foi o presente do Patrick. Um dos primeiros seguidores aí do canal. Temos frigideira também, é um jogo. Ó, cacetada de frigideira. É? Mas panela, tá bom. Ovo tu vai fazer pra tu, né? Ovo sim, todo dia. Ela come café com ovo. Ela come 32 ovos. Ovos com bacon. Vai fazer aqueles vídeos de faxina. Vamos fazer vídeo de faxina? Dá um monte de visualização. Deixa eu limpar. Vou colocar alguém pra limpar. E fica filmando a pessoa. Meu Deus do céu. Bonita a panela, né? A comida que tu vai fazer pra mim aí vai ficar maravilhosa. O ovinho que eu vou fazer aqui, ainda bem que tu gosta de ovo. É brilhosa, ó. Dá pra ver? É antiaderente. Olha essa. Porra, essa panela de quê? De fazer o quê? Um cabelo pra fazer tipo... Deixa eu ver se você vai fazer uma coisa maiorzinha. Ah, pode ser que eu vou inventar alguma coisa pra fazer nessa panela. Vou inventar alguma coisa bem gostosa pra gente fazer aí, galera, nessa panela. Quero ver se vocês vão acompanhar as lives de domingo de almoço aqui de casa. Falta só as panelas de verdade. Tá feliz? Tá parecendo uma criança. Feliz. É, se não tivesse, casou comigo, arrumou um peixão, né? Arrumou um peixão, né? Se deu bem na vida. Isso aqui é o quê? Olha aí o que chegou. Vocês não têm ideia da dificuldade para subir com isso aí. Isso é só a primeira parte.
Tá subindo ainda a última. Só Deus, hein? Como será que vai ficar montado? Ó, sofá montado. Agora faltando só um tapete para disfarçar esse piso e esses lustres cavernosos. Gostou? Gostei. Vai limpar isso tudo aí, hein? Isso aí. Quando eu voltar, eu quero ver isso tudo limpo. Ó, compramos lá na Cama em Box. Ele falou que qualquer coisinha que der problema, a gente troca um sofá inteiro. Então aí nosso sofazão gigantesco. Agora falta a gente conseguir decorar o resto da sala. O tapete da Top Shop Faísa tá 1.300. 1.300? 1.300 no tapete é muito caro. A sala ficou toda cinza involuntariamente, né? A gente foi comprando as coisas cinza e ficou cinza. Ficou pela parede. É, pior que cinza não combina com esse... A parede foi cinza porque foi a tinta que sobrou. Ei, bichinho, vai pro outro lado. Arrumamos um bichinho de estimação. Que isso, cara? Bicho nervoso. E aí? Gostou do seu bichinho de estimação? Gostei, mas eu quero um gato. E o sofá? Como é que tá? Bonito. Aí, galera, nosso sofazão montado. Agora a gente já pode ver Netflix. Aí, dá um beijinho, seu bichinho de estimação. Ah, que fofura, ó. Ai, caralho, vem pegar meu cabelo. Ó, galera. Ó, nosso sofá. É muito... Esse aqui é de quanto? 2,75, né? Não sei onde a gente vai enfiar isso depois. Né? Mas assim, ó, dá pra vocês terem uma noção do tamanho do sofá. A gente precisa de um quadro. A gente precisa de espelho, a gente precisa de abajur. A gente precisa de muitas coisas, né? A gente podia ter uma companhia pra ele, né? O que que você acha? O que você quer? O que, que você quer de companhia, hein? Deixa eu comprar uma companhia pra ele. Então, pessoal, é isso aí. Pelo menos tá aconchegante aqui a nossa casa. A gente vai botar um tapete aqui pra gente fazer yoga. R$1.000. R$1.000 o tapete? Aí, galera, quem quiser dar um tapete pra gente... Tokstok tá falida. Ah, é, a gente tem que ir lá no Tokstok se aproveitar da falência deles. A gente vai botar um tapete de yoga ali, que a gente tá precisando fazer yoga. E é isso. E também vamos correr aqui dentro do condomínio pra ficar fitness. E já já eu faço pra vocês ali o videozinho do meu estúdio que eu tô devendo. Hã? Cadê você? Dá tchau para as pessoas querem ver você dar tchau. Aí falta a gente arrumar tudo que tem para arrumar. Oi? Falta a gente arrumar tudo que tem para arrumar. Tudo que tem o quê? Um monte de coisa. Vou começar pela cozinha que você parou. Ai, meu Deus. Vamos. Dá um like aí no vídeo. Dá um presentinho aí pra gente. Que ela fica super feliz quando ganha presente de vocês. Vamos. Dá tchau.